Vamos! E aí, no vídeo de hoje, estou aqui para abrir essa belezura de Deus, essa coisa divina, gente, que se chama ovo de Páscoa. Olha só isso aqui, gente, hoje eu vou abrir juntamente com vocês. Para quem não viu, eu já fiz um outro abrindo um que vinha um ponzeira, gente, que é um brinquedo. Se você não viu, vai lá ver, vai estar aqui nos cards finais para você dar uma olhadinha, gente, porque tá muito legal. Mas antes, já vai fazendo o quê? Deixando seu like, se inscrevendo no meu canal se ainda não for inscrito. Aproveita também e já ativa o sininho das notificações, que a gente tem um vídeo por dia, você não pode perder nenhum. Se perdeu, faça maratonizadora Gonçalves, compartilha pra geral conhecer cada vez mais esse canal. Porque um vai compartilhando pro outro pra outro, e assim vai crescendo cada vez mais. Então, bora lá, né, gente? Antes, ó, foca nessa embalagem aqui, produção. Mostra aqui pra gente. Galera, esse ovo é recheadaço. Gente, ela é creme da Cacau Show. Meu Deus. É um meso. Por que que é meso? É metade porque chocolate. Porque é metade. É metade. Ela quer falar e eu também. Não dá. Porque é metade. Eita! Porque uma metade vem chocolate branco, vem chocolate... É isso aí, mostrando preto, ela tá falando branco, não vai pegar. É, temos uma metade branco isso. E outra metade preta, isso. Gente. Isso, e vem numa caixinha muito bonitinha. Olha esse laço! Ainda vem com lacinho, muito fofo, gente. Vamos abrir que eu quero comer. E a ansiedade. Olha, a gente nunca provou... É ovo de Páscoa recheado, gente. Ele promete ser um recheio bem cremoso, bem suculento. Gente, estamos até com um prato aqui, ó. Ela já preparou pra virar ali. Agora vamos ver. Olha como é que ele é por dentro. Ele vem numa embalagem de plástico aqui, transparente. Ele vem bem preso ali, ó. Pra não estragar, não danificar, gente. Olha, bem legal. Abre virado pra cá. Ela quer... Assim você vai rasgar. Vamos tentar assim, ó. Pra o pessoal poder ver. Ó, tiramos a embalagem de cima. Olha de baixo. Olha, até a embalagem dele é bonita, que é dourada. Olha como é que é legal, gente. Fica gente, assim, ó. Ele é bem pesadinho. Pega aí, produção. Olha, tô mostrando pega pro pessoal, pro... olha. Aí ele fica bem preso aqui, gente, ó. Não tem problema pega de aqui, risco pro de quebrar. Uau, ele é pesado. Gente, ele é pesado, gente. Gente, justamente por ser recheado. Mas olha, eu confesso que eu achei que ele fosse maior. Ai, é verdade. Ele tem que ser pesado, porque tem bastante recheio. Pelo mas menos assim importa. Eu espero. Eu espero. Parece, uau. Sabe o quê? Ai, Jesus, tá muito forte. Eita! Parece, sabe o quê? O Kinder Ovo. É, olhando assim, parece mesmo, né? Abri. Olha, gente, deixa eu mostrar pro pessoal como é que ele é por dentro. Tá vendo? Ele não é oco. Os chocolates normais, ele é bem fundinho, vem só uma camadinha. Ele é bem grosso. Mostra o branco aqui, Zedora. Ela já tá gente, partindo. Eu vou partir pra mim. Peraí, peraí, deixa eu chegar de perto. Espera, espera. Deixa eu levar o pessoal aí pro pessoal ver. Vai. Ah! Deixa eu ver, vira pra cá. Não foi aquele negócio assim, sabe, dos comerciais, mas assim, ele tem um recheio. Eu achei que fosse mais molinho. Eu e também. Que fosse partir, vamos comer? Fosse vamos ver? Não, parte essa aqui primeiro. Ai, produção, eu quero comer. Eu quero comer, produção. Peraí, peraí, peraí. Parte, parte, eu quero ver o recheio. Ai, tô meu curiosa. Deus. Gente, ela tá partindo na mão mesmo. Deixa eu ver. Esse aqui é bem... um pouquinho mais duro, não sei por que não. Ah, é. Olha, olha, uau, olha! Isso estica assim, estica, estica. Vamos ver, vamos ver. Não dá pra esticar. Não, ele não vai, ele não... Tá, agora não deixa, slime, deixa eu né, provar. Gente, peraí, deixa eu voltar gente, com o pessoal pra vou... cá. Galera, agora eu vou começar provando branco, bem na parte do recheio, pra eu já sentir tudo. Ai, a produção tá querendo também. Socorro. Nossa, essa prova foi gigantesca, olha o tamanho da mordida. Deixa eu mostrar. Jesus! Gente, não é aquela provinha assim de pegar uma beiradinha pra saber se é bom, se não é, não. É mordidão. Olha o tamanho. Ela não tem provinha, não. Agora como é que esvazia a boca pra falar? Tá, e vai encher mais? Menina, fecha a boca. Misericórdia. Boca fechada pra comer. Ó, mas não vai misturar. Primeiro você tem que acabar esse branco pra você dizer o que você achou. Depois você vai no chocolate ao leite. Ué, tem que ser devagar. Quem mandou dar uma bocada tão grande? E ela mordeu de novo. Ai, misericórdia. Olha aqui, gente. Outra mordida. Deixa eu morder dessa aqui. Vou falar o que eu achei. E agora mordeu aqui. Vou falar o que eu achei. Nessa parte aqui... Eu vou morder. Enquanto você fala, vai. Nessa parte do recheio, que é onde tem o recheio, eu achei que ficou muito doce, sabe? Dá pra comer, mas assim, ficou muito doce. Agora, se você pegar uma parte sem o recheio, não fica tão doce assim. Você achou, pessoal? Deixa eu ver.
Na parte que tem o recheio, fica um pouco doce, sabe? Doce demais. Só que sem o recheio fica menos. Eu já achei o contrário. A parte sem o recheio aqui, ó. Uma camadinha que não pegou recheio. Eu achei que não é tão doce. Aliás, achei mais doce. E com recheio eu não achei muito doce. Ó, já tá derretendo, já tá grudando no meu dedo. Enfim, opiniões diferentes. Agora vamos esperar experimentar bom. O quê? O chocolate ao leite. Vamos ver como. Vê se dá uma mordidinha menor, hein? Com recheio. Vou morder esse aqui, gente. Acabou com o chocolate. Menino. Ele é mais forte. Como posso dizer? Ele parece ter um licorzinho. É. Vou morder agora sem recheio. A produção come assim, ó. Eu pego isso aqui e come um de cada um. Aí eu gosto de provar, experimentar. Eu comi por um pouco, gente. Eu tampando aí pro povo não ver dentro da boca, né? Me mandou. Ô, menina. Dentro do... Eu ia uma mordidinha, gente. Afogou. Afogou na saliva. Menina, fecha a boca. Vi os dentes dela tudo cheio de chocolate. Gente. Muito eu bom. Acho... Eu achei... Que esse recheio era bem mais grosso. Eu confesso pra vocês. E achei que ele era bem mais molinho. Que na hora que partisse assim, fosse derreter assim, uma calda. Escorrer, sabe? Gente, porque passa no comercial. Mas tipo assim, aquele brigadeiro que fez, já comeu? Hã? Tipo um brigadeiro. Você faz. É assim que você faz brigadeiro? Você olha aqui, gente, ó. Na caixa, ele fica mais cremoso. Ele parece bem molinho, tá vendo? Recheio. Por isso que eu achei que ele fosse dar uma escorrida. Mas, não tem como ser ruim, gente. Eu gosto. Logicamente que o chocolate não é pra você comer aos montes assim. Porque enjoa. Mas, é muito bom. Muito delicioso. Não tem como ser ruim, gente. Ele tá derretendo. Agora eu vou misturar os dois. Vai misturar? Aí eu quero ver qual que vai prevalecer. Também quero. E o que eu faço? Que eu preciso do quê? Deixa eu imitar ela. Mas eu dou uma mordidinha bem pequenininha, ó. Fiz um sanduíche aqui. Não fala ainda. Deixa eu contar. Ela pegou um pedaço grandão, gente. Tem que ser pequenininho. Coloquei um em cima do outro assim, ó. Eu tenho já minha opinião. Eu também. Vamos. 1, 2, 3 e chocolate ao leite. Pra mim foi o branco. O que eu achei mais forte, que eu senti mais, que prevaleceu, foi o branco. E a minha mordidinha foi praticamente mais o preto até, ó. Do início. No início e no meio, pra mim, foi o chocolate ao leite. Só que no final ficou mais chocolate branco. Gente, muito bom. Então, galera, esse foi o vídeo. Eu adorei, sabe? Tipo assim, saborear. Eu acho que isso não vai durar muita coisa, gente. Porque olha ali o que tem no prato. Menina, para, começa a dar tchau pro pessoal. Agora ela não para. Deixa eu mostrar o prato aqui, ó. Tá vendo, gente? Eu achei que ele fosse ser maiorzão. A camada de recheio fosse ser mais grossa, né? Mas tá bom. Serviu como experiência. É muito bom. Não vai deixar de ser bom, de forma alguma. A gente sempre quer mais, né, gente? O zóio é maior do que tudo, né? Então, gente, vamos ver quanto tempo vai durar. E tá derretendo, vou colocar na geladeira. Gente, eu adorei. Assim, inexplicável. É muito, muito, muito bom. Tanto o recheio quanto a parte pura. Meu Deus, é assim. Então é importante agora avisar pro pessoal pra deixar o sininho ativado. Porque qualquer coisa que acontecer aqui no canal, você vai ser o primeiro a saber, pessoal. Inclusive saber, assim, do chocolate. Qualquer novidades em Páscoa, gente. Porque a gente já tem aí vídeos mostrando na loja. E vai ter muito loja. Mais ovos, né? Com certeza. Eu mostrei aí todas as novidades de ovos de Páscoa com os preços. Então acessa aí no final, aí na tela final vai estar o vídeo. Sim. Então deixa o sininho ativado pra você receber essas novidades. E sempre que tiver mais provas de chocolate, a gente vai mostrar aqui. Tá bom, galerinha? Chega, menina. Que cara é essa de prejuízo? Mas antes, vai deixando o seu like, se inscrevendo no meu canal, ativando o sininho das notificações, que a gente tem um vídeo por dia, você não pode perder nenhum. Se perdeu, faça maratonizadora Gonçalves e compartilha pra mais gente ver essa maravilha. Essa maravilha. Atenção, não fomos patrocinados, tá? Isso aqui a gente que comprou, tá bom, galerinha? Pra ficar se claro. É bom, a gente vai falar se é bom. Tá mostrando... Se for ruim, a gente vai falar que isso, é ruim. A gente mostra só pra vocês saberem mesmo a opinião da gente. Então, galera,
beijos com gosto de maravilhas de ovo de Páscoa. Ai, boa Páscoa pra vocês todos. Eu sei que ainda não tá na hora, mas vamos dar um feliz Páscoa adiantado, né? Então, beijos com gostinho de chocolate. Tchau, tchau!